E aí, rapaziada, beleza? Rapaziada, é o seguinte, eu comprei esse som da Pioneer aqui. Ele tá com um problema. Toda vez que eu acelero o carro, ele desliga. Quer ver? Eu vou ligar aqui pra vocês verem. Vou colocar pra tocar o som. Vou dar uma aceleradinha. Desliga. Aí, para de acelerar, ele liga de novo. Se vocês puderem me ajudar aí pra me saber, beleza? Também eu conseguindo resolver, eu volto aqui. Beleza?